Pardon me. Deixa lá ver se é desta vez, eu consigo fazer alguma coisa. Boa, está a trabalhar! Eu deixei esta merda enorme. Por acaso queria jogar em easy? Eu só porque. Só por causa de uma cena. Ok, bora lá. Que é? Gosto do meu chapéu? Bem fixe? Não, eu sei, não é um chapéu, é um gorro. Mas é bem fixe. Ah, merda, agora tenho os tuos em controles. Oh, caralho, me fodo. Foda-se! Caralho, porco! Larga-me, paneleiro! Vai comer pão! Isso é que é que mais outro? Toma, paneleiro! Não sei se aqui consegui chegar a algum lado. Vamos. Olha lá aquele do outro lado. Deus. Fuck yeah, plasma, manos. Bora lá. Tchê, curva! Larga-me, pano de caralho! Mas vem para aqui só para me dar quase 12 de vida. Larga-me! Foda-se, caralho, como parei, meu. Olha o outro, toma! Olha, dois. Para nós. Outro! Minha caralho! Esqueci-me que esta merda mata quase, mas a malta solta um tiro. Não consigo lascar. Vamos lá para baixo. Apanhar um bocadinho de vida. Não sei quem é que tem que ficar aqui de movida isto. Ha ha!
Eu bem parecia que havia mais outro. Está cheio de cães. Esses cães danados. Não, 10, isso. Vida extra, muito bom, muito bom. Very good. Ai, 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 não sei o que é que está lá embaixo, mas não vou lá. Okay, agora é um boss. Esse cara deixa tudo. Very cool! Aqui lá por cima, cara de corvos! Larguem-me, paneleiro! Foda-se! Não consigo apanhar aquilo, nada das mãos. Okay. Isto é uma semente. Não, acho que não apanhei aquilo. Detesto esta porta. Agora ia para o outro lado. Ganda merda, meus. Foda-se. Ah, cabrão. É-me aquela merda. Yeah. I'm nude. Tinha que acontecer! Tinha que acontecer! Eu quero aquele vidro extra. Vamos dar para baixo. Que chega ali e não consigo fazer aquele salto depois. Mas foda-se. Vou usar mais vidas extras no nível seguinte. Agora o boss. Acho eu, não me recordo. Ah, ainda me metes a gozar comigo, ó palhaço! Ah,
mas... Au. Cavar daqui para fora. Ui! Groovy! Agora acho que é tipo um mini nível. Que é bem fixe. Que é este aqui. NDS Rates. Agora não me lembro qual é que os botões que é para usar nisto. Já que tenho os controles todos trocados. Oh caralho. Contra um. Look, they're meatballs. Ah, no quadro da mão. Se eu tenho aquele subcorpo. Nossa, palhaço. Merda, falhei aquilo. Vamos. Yeah, escudo. É que não preciso ver que estas bolas azuis, porque o que é que eu preciso dela? Qual é o interesse dela? Um escudozinho. E ganhei! Yeah! E pronto, e depois há tipo outro nível a seguir, mas isso fica para outra vez. Game.